Fala galera, direto do Salão Duas Rodas 2017, trazendo aí ó, novidade para 2018, a CB Twister. Essa daí, como podem ver, uma cor bem diferente, uma versão que a Honda fez, cinza com detalhes vermelhos, inclusive a roda. Sei lá, muita gente que pode gostar, né? Bom, fique ligado aqui no canal Motonews Brasil para mais novidades no Salão Duas Rodas 2017.